Estou fazendo lip sync com foto. Não tens um pífaro também para ti? Não. Não sou dessas pessoas. Queres tocar no meu? Não. Não quero tocar no teu pífaro. Olá, sejam bem-vindos ao programa Curto Circuito. Hoje é quinta-feira. Ah, pois é, hoje é. Sempre que eu digo curto circuito, depois dão-me nas orelhas. A mim não. Tem só outro corpo. Eu posso dar nas orelhas. Posso dar nas orelhas. Olha, porquê que tens uma. Porquê que eu tenho um pífaro? Porque vais estar cá. Um pífaro. Uma flauta. Porquê que eu tenho uma flauta de bisel? Sim. E agora? Porquê? Vamos estar agora disto. Porque vem cá João Barreira, mais conhecido por Barofa, que faz isto, que eu estava a fazer, mas mal, ao mesmo tempo que faz beatboxing, faz flute boxing. Beatboxing. Faz beatboxing com uma flute. Chama-se flute boxing. Ou beat flute. Não, beat flute. Faz flute boxing. Então vamos falar dos teus skills. Vou mostrar depois da entrevista, não vou estragar agora. Não, ele vem e tu também tens um pífaro, diz a verdade. Claro que tenho um pífaro, claro que tenho. E o melhor, qual é a tua música favorita de tocar? É o Cai Neve. Ou então, o Titanic. É isto. Estamos a brincar, vamos começar a sério, bora. É? Vamos começar a sério. Sejam bem-vindos ao CCL Star, temos um programa incrível para vocês hoje. É verdade, não só faz 20 anos a revista Exame Informática, exatamente, como vão estar cá dois humoristas do espetáculo Prozac, é como vai estar cá o Barofa e é como vai estar cá a Isaura. A Isaura, exatamente, temos aqui o disco da Isaura, está uma cena, está espetacular. Estiveste a ouvir há bocado. Estive a ouvir há bocado. Sim, é verdade. Editar para nós discos, estava ela a ouvir este CD e eu a tocar. Mas eu tinha fones, obviamente tinha fones. Mas pronto, não é, além disso, não também temos aqui a Blitz para estar aqui a espreitar, portanto. Sim, vamos dar uma vista de olhos. Só amanhã é que vamos saber. Não, mas fica já aqui, guardamos já. Para de responder às pessoas que estão lá no coisa. Estou a responder, que isto é para amanhã, fica aqui, já está arrumado. Então olha, como é que foi, como é que foi, como é que tu estás desde a última vez que te vi? Como é que eu estou desde a última vez que me vi? Olha, fui ao ginásio e fiz uma lesão na coxa, que dorme um bocado. Estou mentiroso. Que eu fiz, de sério, que estou a fazer um exercício que é aquele de pôr as pernas assim para fora e fiquei com uma lesão assim na coxa. Estou a treinar os glúteos, estou a tentar ficar bom para a fixe, para parar para a praia. Podes parar de responder a Madalena? Não, Madalena, falta minutos. E então, é isso, ao mesmo tempo... É tudo mentira, quem tem uma lesão sou eu. Pois é. Eu é que estou doente. Eu vou imitar... E não é na cabeça. É, por acaso, é aqui assim. Nos adutores. Não percebi, desculpa. Mostra exatamente onde é que estás lesionada. Aqui. Ok. E vamos dar uma cena. Além disso. Dói para caraças. Tipo, já pus Voltaren, já tentei tudo, já pus gelo. Continuam com dores, muitas. Eu vi um desses processos, não vou revelar qual. Outra coisa que também te aconteceu e que agora estás muito melhor é que tu foste também... Estavas há bocado a falar, estou assim metade da boca. Sim, ele chegou ao táxi, nós viemos táxi juntos. Yeah. E estava a falar assim... Viemos táxi juntos, dormíamos juntos. É verdade. Eu e a Carolina temos uma cena, por isso é que ela ficou com a boca ao fim do lado. É porque temos uma cena. Foi, podias ter usado a cena de eu estar a andar... Não quis ser óbvio e não quis ser javarde. Estou do teu lado, estou do teu lado. Estás do meu para lado? Para estar nas orelhas. Que errado. Que errado. Isto é bullying, isto para mim é olha, bullying. Olha, fala do tema às pessoas. Olha, hoje temos um tema que é muito especial para mim. Não estou sequer a brincar, não, nem sequer tem piada. Não estava à espera que revelasse assim o tema, mas explica então. Isto é um tema que requer muita... deixa-me choque. Requer muita... entrega da vossa parte. Entrega da vossa parte. Porque é, se só pudesses comer um prato o resto da tua vida, qual é que seria? Estás a tocar ao contrário. Não sei, sei onde é que estou a tocar. Eu acho que provavelmente escolhi a roupa velha. Conheces roupa velha? Adoro tu és lá roupa velha. Roupa velha de luz, o meu prato favorito. Aí é tão bom. Era a roupa velha que eu comia para o resto da vida. Muito assim, idealmente é com as batatinhas cortadas bem finas, com os legume bem salteado, com o bacalhau bem desfiado. O legume, disseste o legume? Claro, o legume, aquilo vem com legumes. Como é que tu comes a roupa velha? Não, é o legume, é só um legume. Que é... O legume enquanto conceito. Não. É como o pífaro. Não. A dor na coxa. É só, não é só grelos aquilo? É só grelos, pai? Eu não sei. Acho que é. Não, acho que há mais do que grelos. Minha avó põe o vinho cozido. Isto de repente é um problema culinário. Portanto, apontem. Vamos buscar um, vamos buscar uma farinha que nós precisamos a receita. Uma roupa velha? Então não é? É os bacalhau, restos do bacalhau. É os restos do bacalhau. Tem cenoura. Come-se o dia a seguir ao Natal. É uma... E tu o que é que comias para o resto da vida? Olha... Diz, mas diz isso a ti. Ovos para sempre. Eu adoro ovos. Eu gosto tanto de ovos. Huevos? Huevos. Te encantam os huevos? Sim, me encantam muito os huevos. Pero que agora que vou a Barcelona apresentar Neymar, puedo hablar muy bien español. Entonces que voy a hablar todo el programa en español. Ah,
Ora, isto bem, é roupa velha. Vês como tem ovo? Pumba, toma. Mas ninguém disse que não tinha ovo. Eu disse é que isto é bacalhau, batata, não, ninguém legume. Disse, olha, tratas mal o Faquito. Mas disse... ele não disse que não tinha ovo. Faquito, disseste que não tinha ovo. Tem, sim, senhora. Tem, tem ovo. Mas tem que vir todos ao norte comer, que vocês não comem nada bem. Sim, lá em cima é que se come bem. Depois estão todos magritos. Agora eu aqui, graças. Um cabedal, não me interessa. Mas depois, olha, o que é que dá quando tentas contrariar isso? Que exclusões, estás bem assim, deixa de dizer parvo. Isto é o que eu comia para o resto da vida. Isto, eu tive a ensinar hoje ao Guilherme como é que se fala com uma mulher. Que é assim, eu digo assim, é pá, a minha vida, meu, fogo, está bem complicada, meu. O que é que eu tenho que responder? Reparem bem que ele está bem treinado. O que é que tu respondes a isto? Não, Carolina, a tua vida está incrível e, mais do que isso, fazes com que a vida de toda a gente à tua volta ainda fique melhor. Porque tu és incrível. Espetacular. Espetacular. Onde é que tu vais? Adeus, adeus. Estava aqui um gajo há 30 segundos. Pois estava. Estava aqui um garrido. Mas pronto, respondam para nós, ou liguem para nós, liguem pelo Skype, curto.circuito.studio ou 21443487, 21443852. Digam-nos qual era, só pudessem comer um prato para o resto da vida. Um. O que é que comiam? Pá, tem que ser um prato completo. É que eu só disse ovos. Não, tens de dizer como é que cozinhavas os ovos. Ah! Não pode ser só ovos, não tens de comer um prato com ovos para o resto da vida. Como é que cozinhavas esses ovos? E agora? Mexidos. Mas eu gosto de ovos, todos os ovos. Todos os ovos. Todos. Escalfados. Adoro. Escalfados, gostas? Adoro ovos. Gostas de ovos verdes? Nunca comeste ovos verdes? Agora estás a olhar para mim com essa área de Guilherme, estás a fazer parvoíce. Isso é comédia, não existe ovos verdes. Eu vou pedir para pôr aqui imagens de ovos verdes. Ovos verdes? Tu és fã de ovos, mas nunca comeste, ponham lá aqui. Ovos verdes. É espetacular. É muito não tem nada... Tu és do Norte, devias saber o que é. É muito bom ovos verdes. Estás a ver? Isso é o que tu dizes todas também, tu. Yeah, como é que é? Como é que eu tinha a responder agora? Não digo nada, só digo ti, Carolina, porque és espetacular e a melhor. Era assim, não é? Estava a ver, tinha esquecido. Não, mas eu gosto muito de ovos, por acaso, e toda a gente aqui sabe. E um dia fui fazer exames e disse... Fui fazer exames ao sangue, porque eu faço exames ao sangue. Olha, ovos verdes. E és tu fã de ovos? E nunca comeste isto? Isto é ridículo. Não é ridículo, é muito bom. É espetacular. Olha, tenho aqui pessoas já para meterem-me ovos verdes. Não falas com a Madalena, aprendi isso há bocadinho. Eu disse isto às pessoas dali, tenho aqui aprendi uma pessoa. Não, eu não respondi à Madalena, eu disse às pessoas, tenho aqui uma pessoa que já me está para meter, estás a ver? Eu não disse, ok, Madalena, estás a ver a diferença? Ovos verdes, tens que experimentar. Tenho que experimentar. Alimentem-me com ovos. Aliás, há um filme que retrata muito. Isso é uma filosofia é de vida. É piada? Carolina é Torres, alimenta. Vou pôr isso na tua lápide daqui a 80 anos. Não, não, na minha Carolina lápide Torres, vai dizer. Alimentaram-me com ovos. Não, na minha lápide não vai dizer isso. Vai dizer o quê? Vai dizer. Porque eu já vou estar na América e tal. Vai dizer assim. It was all for the fun. Que original. Não estava nada a esperar. A sério? Alguém fez isso? It was all for the fun? Sim. Eu imagino uma catravesada de gente pelo mundo com isso tatuado assim por cima do... Mas eu tenho cara de quê? Não, estou só. Tens uma cara espetacular, tens uma cara incrível e fazes com que as caras todas à volta à da minha tua volta fiquem melhor. Todas espetaculares. É isso, Guilherme, é isso. Estás a aprender a falar com uma mulher, meu. Cumpri-me com esta mulher especialmente.